O Espírito Santo. Amém? Amém. O que acontece com o Espírito Santo quando ele não é, quando ele não é com tudo na vida, né, que não é usado? Ele fica de escanteio, de lado. O nosso, no caso aqui, vai pro pé. Eu dou esse exemplo, vai lá no pé. Não tá perto, não tá em nós. Porque nós não usamos, nós descartamos. É igual o sapato velho do closet, fica lá no último. É igual aquela calça que você não gosta de usar, você põe ela por último de todas as calças. Você não sabe o que ela fala, não, mas ela fica lá. O Espírito Santo está em nós, mas nós não usamos. Nós não usufruímos das graças do Espírito Santo. Nós não usufruímos das graças que Ele pode fazer em nós. Amém? Amém. Baixa o seu pé aí, fala. Sai daí! Sai daí! Passa pra cá. Engraçado que um senhor amigo meu falou: isso aí tá errado, negócio de coração. No coração não tem nada, é na cabeça que a gente pensa, né, que a gente sente. Não é no coração, então ele fica assim: meu coração não é para ti. Não é o coração. Eu falo, mas seu Antônio, é uma maneira figurada de falar do coração. É onde passa os sentimentos, não é? Como é que nós cantaríamos assim? O meu cérebro é para ti, Senhor. Fica feio, né? É o coração porque é o sentimento. É uma maneira de se expressar. Como eu também me expresso o que está no pé, é porque o pé é o mais de baixo. É claro que não está lá, está no nosso corpo inteiro. Mas nós tomamos a decisão de não usufruir do Espírito Santo. Nós tomamos a decisão de deixá-lo de lado. Nós tomamos a decisão de viver sozinhos. Nós tomamos a decisão de seguir sem a ajuda do Espírito Santo. Isso nos faz mal. Isso nos machuca. O Senhor falou que enviaria o seu Espírito para nos dar força. Força, precisamos da força do Espírito Santo. Precisamos da força do alto. Porque senão nós não conseguimos. Nós não vamos além, nós não damos um passo. Nós não conseguimos. O Espírito Santo de Deus, ele vem com essa força. O Senhor falou que vai vir a promessa, e a promessa é o Espírito. A promessa é o Espírito Santo. E muitas coisas acontecem quando nós nos deixamos nos ser guiados pelo Espírito Santo de Deus. Muitas coisas acontecem em nós. Somos felizes por quê? Porque temos o Espírito Santo. Conseguimos caminhar e não desistir por quê? Porque temos o Espírito Santo. Amados, quanto mais nós pedimos, mais nós recebemos. Amém? Você crê que isso é real? Você crê que isso aqui é real? Sim. E naquele cenáculo, aquilo aconteceu mesmo? Você acha que isso é uma pura história? Isso é real. Como nós perguntamos aqui, quem já sentiu o Espírito Santo? E muitas pessoas levaram a mão. E essas manifestações, elas vão nos dando força de todos os dias de manhã levantar e caminhar. As experiências que sentimos com o Espírito Santo, experiências que sentimos com Deus. Porque as pessoas, elas não querem muito saber o Espírito Santo. Porque elas querem uma coisa controlável. Amém? Como eu disse, estamos curiosos, né? Não gostamos muito de mistério. Não gostamos de mistério. Falou que é mistério, pronto. Ah, eu não sei o que é, é igual cientista. Uma vez, Rodrigo Vieira foi pregar num lugar que tinha muito macumbaria, uma cidade, não lembro o nome da cidade. Então, eles estavam mandando, e como começou a renovação carismática ali, fazendo um trabalho maravilhoso de realmente aquebrantamento disso, e as manifestações do Espírito Santo estavam muito grandes naquela cidade, eles mandaram um homem que ele estuda fenômenos espirituais. Esses fenômenos aí de... fenômenos. De fantasmas, essas coisas aí. E aí, ele foi no grupo de oração. Quando ele foi pregar. E lá no fundo tinha esse carinha com uma... assim, com um bloquinho assim, igual o seu. Presta aqui seu bloquinho. Essa folhinha. Lá no fundo. O Rodrigo foi pregar. E ele lá. Anotando tudo. O Rodrigo foi pregar do Espírito Santo. E ele lá, com o óculos dele. Ele queria saber o que estava acontecendo ali, que aquele povo estava se convertendo, amém?